chato assim, né? Fiquei descobrindo que ontem ele não é tão violento. Uma pessoa maravilhosa, conheci eu ontem. Tive a oportunidade de conhecer essas pessoas fantásticas que estão aí em frente às caminhadas internacional na natureza. A importância das caminhadas internacional na natureza, o benefício que essas caminhadas traz para as comunidades, para a nossa agricultura familiar, valorizando essas pessoas, ali traz investimentos, mas além de tudo ela traz uma grande coisa, o melhor dos benefícios, que é a amizade, gente, o companheirismo, essa coisa gostosa que a gente acaba conquistando na caminhada, né? Não é mesmo, Rubens? A gente faz grandes amizades, então esperamos que hoje nós tenhamos aí um bom trabalho nesse longo do dia, para que a gente troque bastante experiência, para que a gente consiga atingir os nossos objetivos. Então, muito obrigado a todos, né, que tenhamos um bom dia. Obrigado, Rodrigo. Paraná está no coração, no meu coração e no coração da Anda Brasil. A família Anda Brasil no Paraná é enorme. Queria agradecer ao prefeito essa oportunidade, parabenizar a organização do evento. Melhor do que caminhar é fazer novos amigos, é conhecer lugares diferentes, é estar em paz consigo mesmo, em contato com a natureza e com pessoas diferentes e maravilhosas. Um bom dia para todo mundo e daqui a pouco a gente está trabalhando. Obrigado. Apresentar o nosso prefeito de Ipitanga, seu Altair José Zampier, senhora vice-prefeita Mirna Calafassi, Eliseu, secretário de Indústria, Comércio e Turismo. Nós temos aqui, prefeito, mais de 30 municípios representados, do Norte Pioneiro, do Norte Novo, Noroeste, Oeste, Sudoeste, Sul, Centro, né, região de Curitiba. São colegas nossos que trabalham nessa área em todo o estado e o turismo rural para nós é uma atividade muito importante. Sei da importância de vocês desenvolver esse trabalho de planejamento para o futuro aqui. Mas eu quero, cumprimentando o Rubens, presidente da Emater, estender meu cumprimento a todos os representantes do governo do Paraná. Cabe com muita alegria agradecer a todos vocês que estão aqui, desejar uma grande e boa estada em Ipitanga. Nós temos a consciência da importância deste evento, da importância deste programa. E eu amo tanto esta terra e tenho um respeito tão grande por vocês, que eu quero que vocês conheçam ela e digam para o Paraná, quando eu falar em Ipitanga, é terra de gente boa. É terra do povo que nasceu antes do medo. Bom trabalho, me perdoe falar muito. Um abraço a todos.